esta noche me toque cama, carajo. Segura aí, eu dirijo. Está no ar. Avistei um alvo com submetralhadoras. Beleza, tudo limpo. Acabei de ver um com submetralhadoras. Eu tô vendo outro alvo. Marcando um inimigo. Temos um alvo. Nomad, tenho uma coisa pra você. Enviei um pacote, tô mandando as coordenadas agora. Quando chegar lá, me liga. Daí eu explico tudo.
Entendido. Eu piloto. Bowman, achamos seu pacote. Eu tô com o cartão de acesso. A unidade sequestrou um engenheiro de alto escalão da Skeltech. Como pode imaginar, ele sabe de alguns segredos industriais americanos que devem continuar em sigilo. Estão mantendo ele num complexo de pesquisa subterrâneo e esse cartão deve abrir a porta de segurança. Confira a localização do complexo no mapa. Preciso que você e sua equipe encontrem e extraiam ele. Acha que conseguem fazer isso? Só uma extração. Pode deixar. Não é tão simples assim. Me liga quando estiverem com um engenheiro. Câmbio e desligo. Parece que o engenheiro da Skeltech se perdeu no caminho de casa e a unidade pegou ele. Vamos salvar esse cara antes que ele revele segredos tecnológicos. Skeltech? A empresa de tecnologia fundada pelo Jace Skell? Que é esse? Só uma das pessoas mais inteligentes e ricas do mundo. A Skeltech deve ter feito metade das coisas que a gente usa. Se ele é tão inteligente e rico, por que precisa da nossa ajuda? Que merda. Só fica feliz por ele não ter colocado robôs no nosso lugar. Deve ser por aqui. Que porra é essa? Enorme. Estão vendo algum guarda? Não. Isso não é nada bom. Fiquem de olhos abertos. Pode ter civis aí dentro, então cuidado ao atirar. Alguém já passou por aqui. Fiquem de olhos abertos. Parece que a gente deu sorte. Os cientistas ainda estão vivos, só desacordados. Os soldados da unidade é que foram mortos. Então o nosso cara deve estar vivo. Nossa, como é que a gente vai achar ele no meio dessa bagunça? Procurando, imbecil. Olhem essa merda. Balas de alto calibre. Esses caras não estão de brincadeira. Acho que temos companhia. Silêncio. Nômade. Porra. Walker, o que você tá fazendo aqui? A bomba não falou que você viria. É que nossa intermediária Megera não sabe que eu tô aqui. Passeando? Caçada. Ela tá caçando o quê? Um engenheiro de alto escalão da Skeltech. Daniel Rodrigues Arellano. Esse cara tem acesso à tecnologia que o nosso governo não deseja compartilhar. Mas o Daniel anda passando muito tempo na Bolívia. Ele provavelmente não está aqui para conhecer a cultura. Ele anda vendendo esses segredos para a unidade. Eu estou aqui para ter uma conversinha com ele. A missão que a Bowman passou era resgatar ele da unidade. Eu poderia passar o dia todo inventando abobrinhas, mas a Bowman
é meu verdadeiro alvo. Mesmo sabendo o que ele anda fazendo, ela tá protegendo esse bosta. O que ele fez pra eles? Ele é o informante na unidade. Devem ser segredos bem sérios pra você tá improvisando. Devem ser. Merda, eles estão aqui. Acorda ele. Quê? Tati, se quiser sobreviver, me segue e faz o que eu mandar. Agora anda logo. Parece que o Walker deixou um presente pra gente. Hora de trabalhar. Puta madre! Quem são esses caras? Se quer continuar vivo pra descobrir, fica de cabeça baixa. Dispara! Ó, robotinho. Prontos? Fogo, fogo, entendi. Fogo! Dispara! Entendido. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Prontos? Fogo, fogo, fogo. Pode deixar. Ai, eu odeio minha vida. A todas as unidades, comecem o ataque. Corram, corram! Prontos? Abrir fogo. Entendido. Prontos? Fogo, fogo, entendido. Fogo. Pode deixar. Temos um homem abatido. Disparar. Entendido. Prontos? Fogo, fogo, entendido. Fogo. Abatido. Atacando! Homem ferido! Um de vocês ajuda o soldado! Segura as pontas, eu tô indo pra ele. Que demorou tanto. Prontos? Abrir fogo. Pode deixar. Alvo abatido. Disparar. Entendido. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Enviando drone. Disparar. Alvo eliminado. Entendido. Prontos? Fogo, fogo. Entendido. Fogo. Fiquem em posição. Entendido. Preparar. Fogo. Urra! Abrir fogo. Entendido. Fogo, fogo, fogo! Aquele cara já era. Prontos?
Fogo, fogo, fogo. Entendido. Disparar. Pode deixar. Prontos? Fogo, fogo, entendido. Fogo. Entendido. Disparar. Entendido. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Disparar. Alvo abatido. Entendido. Joder! Vocês trabalham muito bem. A gente podia fazer isso mais vezes. Não é? Na próxima eu trago um fuzil de calibre mais alto. Eu vou trazer mais granadas. Prontos? Abrir fogo. Pode deixar. Prontos? Fogo, fogo, entendido. Fogo. Temos alvos! Acabou pra esse inimigo. Nenhum alvo presente. Limpo. Atenção, temos hostis na área. Disparar. Entendido. Vou atirar. Abrir fogo. Entendido. Merda, me tirem daqui. Pode deixar. Prontos. Fogo, fogo. Entendido. Fogo. Abatido. Entendido. Não nos está nascendo. Abrir fogo. Entendido. Acabou para esse inimigo. Tudo limpo. Como vocês estão? Os rebeldes vão ficar bem agradecidos por esses suprimentos. Bandidos na área. Disparar. Entendido. Prontos? Fogo, fogo, pode fogo. Deixar. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Tô atacando os alvos. Merda, parece que acharam um corpo. Entendido. Deus mío. Alvo abatido. Prontos? Fogo, fogo, entendi. Fogo. Comiencem o ataque. Alvo eliminado. Disparar. Pode deixar. Prontos? Abrir. Merda! Nos bloquearam. Peguem esse engenheiro e tirem ele daqui. Só não se esqueçam do que eu falei. Não confiem em qualquer um. E pra onde você vai? Vou segurar eles. Vocês ficam me devendo uma. Tem certeza? Eles são muitos e eu não gosto de ficar devendo. Estamos em um ambiente com poucos alvos. Barra limpa aqui. Preciso de você lá.
Entendido. Disparar. Entendido. Atacando. Alvo abatido. Tudo limpo aqui. Esses otários são muito desleixados. Mesmo um monte de luzes e botões aqui. Estamos com o pacote. Onde a gente entrega? Muito bom. Espero que não tenha dado trabalho. Peraí. Bowman? Karen Bowman? Conhece esse cara? Levem ele pro abrigo. Vou transferir as coordenadas pra vocês. Vamos procurar por informações? É aqui que termina, amigo. Se cuida e fica longe de encrenca. Patrulha da unidade chegando. Bowman, aqui é Nomad. O pacote foi entregue. Excelente. Deixem ele no abrigo. Daqui pra frente é comigo. Olá. Então, vamos retomar a nossa programação normal de libertar o povo da Bolívia da tirania do cartel Santa Blanca? Tô pronto pra meter chumbo. Ainda não. Tenho um pressentimento sobre a Bowman e esse engenheiro. Vamos nessa. A atividade rebelde está aumentando. São más notícias para o cartel. Temos um alvo com diversos civis ao redor. Peguei outro alvo. Marcando o alvo. Está perto de uns moradores. Peguei outro. É o quinto. Avistei um alvo com submetralhadoras.
avistei um alvo. Tem muita gente ao redor dele. Carinha, eu tô bem. Tô bem. Eu fui resgatado por... Olha, não importa. Alguém vai me levar pro aeroporto e vai me tirar daqui logo. Fala pros ninhos que papá tá bem. Logo, a gente vai estar em Auroa. Você tem certeza disso? Uma ilha no meio do nada? Depois de tudo isso? Tem certeza de que morar numa ilha que é do seu chefe? Claro que sim, carinha. O Jay Skell e a Skelltech pensaram em tudo. Vai ser perfeito, você vai ver. Tenho que ir. Te ligo assim que puder. Te amo, meu amor. A gente vai ouvir ou não vai? Nomad, usa o seu drone. É pra já. Desde quando o Jay Skell é o dono de Auroa? Tu não acompanha o noticiário? Peraí, ele tá ligando de novo. Sou eu. Tô no abrigo. Temos que nos encontrar. Tem um lugar, uma fazenda. Eu vou te enviar as coordenadas. Vai rápido pra lá. E não deixa ninguém te seguir. Ele tava falando com a bomba. O que que a CIA quer com a Skelltech na Bolívia? Não sei. Mas vale a pena investigar. Essa merda parece que tá fora da nossa alçada, Nomad. Eu sei. Mas o Walker me fez pensar que a gente não pode deixar passar. Walker, aqui é o Nomad. A gente acabou ouvindo uma conversa entre a Bowman e o engenheiro. Eles vão se encontrar pessoalmente na fazenda. Sozinhos, sem segurança. Eu avisei pra não confiar nela. Não quero acusar ninguém. Quero ver do que se trata esse encontro. Antes de ir, deixa eu te mostrar uma coisa. Eu tô mandando as coordenadas de um aeroporto onde a gente pode se encontrar. Flores esconde milhões em dinheiro lavado no banco de Barvetios. Nós vamos roubá-lo e entregar esse dinheiro pro Qatar e seus amigos rebeldes. Sí, compa. Esa chola es una rampla.
¿Qué fue eso, pues? Ya me picó el mosquito. Quiero para aquí. Hasta la victoria. ¡Salud, hermanos! La lucha sigue, compa. ¿Quieres que sea un desculpa, compa? Eu pedi um veículo pro Pak Katari. Oiê, trouxemos o helicóptero. Eu vou pilotar. Já subi, vamos. Atenção, presença de hostis. Ei, tem um narco com submetralhadora. No ponto de checagem, o drone lá. Tá no céu. Tem um alarme aqui. Talvez veja um segundo alvo. Peguei o terceiro alvo. Vejo uma torre. Entendido, a caminho. Deixa eu achar uma linha de visão. Entendido, indo pra posição. Alvo localizado. Quando quiser. Ele foi abatido. Acabei de ver um com submetralhadoras. Peguei outro alvo. E com esses são três. Certo, caminho. Certo, alvo marcado. Tem um helicóptero ao caminho. Deixa eu achar uma boa posição. Abaixem-se, pro chão, helicóptero. Indo pra uma posição melhor. Entendido, alvo localizado. Já posso ir. Aquele cara já era. Tem um alvo com submetralhadoras. Os sinais estão ruins. Eles têm um antidrone. Entendido. Vou para a posição. Entendido. Alvo marcado. Pedi aos rebeldes que fizessem reconhecimento dessa área pra gente. Ok. Retransmitindo as localizações inimigas. Preciso de uma posição melhor. Atenção, tem uma torreta. Merda, preciso achar uma boa posição. Pronto, quando quiser. Entendido, a caminho. Tentando achar a linha de visão. Alvo localizado. Quando quiser. Deitei ele. Peguei outro. É o quinto. Vejo uma torreta. Entendido. Vou para a posição.
Deixa eu achar uma linha de visão. Entendido. Alvo marcado. Alvo localizado. Aguardando. Peguei ele. Foi abatido. Eu pedi reconhecimento da área aos rebeldes. Entendido. A caminho. Entendi uma posição melhor. Posição. Aquele cara já era. Eles têm um antidrone. Pedi aos rebeldes que fizessem reconhecimento da unidade, área se abaixe. Gente. Helicóptero, pro chão. Entendido, a caminho. Deixa eu achar uma linha de visão. Entendido, alvo localizado, alvo marcado. Señal del enemigo en su última posición conocida, comenzando una nueva búsqueda. Isso foi por pouco. Vamos,
gente deve fazer? Abre helicóptero fogo. Chegando. Acabou pra esse inimigo. Bom disparo no helicóptero. Estão prontos? Fogo! Entendido. Homem ferido. Morte confirmada. Ai, filho da puta. Prontos? Fogo. Entendido. Fogo. Alvo eliminado. Silêncio, ah, marche. Pinche, cabrón. A Nidia tem sido apenas um pé no saco e uma arma na sua cabeça. Nos dê os códigos de acesso ao cofre dela e o pulpo vai fazer ela desaparecer. Pulpo? Chingao. Ok, está bem. Os códigos são seus. Paz, pis! Aqui é o Nomad. Temos os códigos de acesso. As forças rebeldes estão prontas? Para fazer um saque de centenas de milhões de bolivianos? É claro. Espere pelo sinal. Câmbio e desliga. Acampamento normalizando. Devem achar que a gente vazou. Tá no ar. Tô vendo um gerador. Temos um homem abatido, porra. Droga, isso vai doer amanhã de manhã. Disparar. Pode deixar. Alvo abatido. Temos um homem abatido, porra. Deixar levar tiro na Prontos. Próxima vez. Abrir fogo. Entendido. Que chingados esperas? A partir da madre com todo. Vamos enseñarles quem manda. Disparem! Pedi para os rebeldes enviarem um veículo para nós. Sem mais alvos aqui. Entendido. Eu piloto. Você quer procurar por informações aqui? Atenção, tem uma torreta. Eu pedi.
pedir reconhecimento da área aos rebeldes. Indo para posição. Deixa eu chegar na posição. Espere. Me deixa achar uma linha de visão. Achei o alvo. É só mandar, chefe. Acabou para esse inimigo. Não lhe custa nada. Atenção, tem uma torreta. Seja pendejo, sí que me entiende. Soy de la rebelión. Sáquenme. Haga lo correcto. Certo, caminho. Certo, alvo marcado. Alvo abatido, porra. Indo para posição. Tô vendo o alvo. Alvo abatido. Merda, esse é o inimigo! Cubra-se! Ah, lá vamos nós. Já viram a gente. Lleva la chingada. Se quedan por aquí, cabrones. Entendido. Vou para posição. Tentando achar a linha de visão. Entendido. Indo achei pra posição. Alvo marcado. Pronto. Quero dizer. Hostil abatido. Anda por aquí, cabrones. Entendido. A caminho. Deixa eu chegar na posição. Merda, certo. Preciso achar uma boa posição. Não tenho nada na mira. Tentando achar a linha de visão. Preciso ir para uma posição melhor. Alvo abatido. Tudo certo, tudo certo. Porra, acharam um corpo. Parece que deixamos eles agitados. Certo, deixa eu chegar na posição. Espere. Achei o alvo. Definindo o novo alvo. Alvo localizado. Perdi o alvo. Tô vendo o alvo. Merda, o cara tá morto. Entendido. Vou para posição. Tentando achar a linha de visão. Alvo localizado. Certo, para posição. Marcado. Achei o alvo. Não tenho nada na mira. Inimigo abatido. Deus meu, somos inocentes. Cálmense de nosotros. Ayúdenos. ¿Listos o no?
Entendido. A caminho. Deixa eu chegar na posição. Tô vendo um... Merda, preciso achar uma boa posição. Perdi o alvo. Hostil abatido! Pedi reconhecimento da área para os rebeldes. Entendido. Vou para a posição. Alvo localizando a chalinha de visão. Achei o alvo. Entendido. Indo para a posição. Merda, preciso achar uma boa posição. Tô vendo o alvo. Atira! Não tenho nada na mira. Merda, parece que acharam um corpo. Indo para posição. Certo, alvo marcado. Alvo abatido. Tudo bem, todos inteiros? Certo, a caminho. Achei o alvo. Alvo abatido. Pedi aos rebeldes que distraíssem eles. Entendido. Time de atiradores indo para a posição. Atiradores enviado à sua posição. Aí está retorno. Tem atividade hostil aqui. Entendido. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Prontos? Fogo, fogo, fogo. Como estamos indo? Urra! Disparar! Granada. Anda, anda, anda! Entendido. Fogo, fogo, pode fogo. Deixar. Tô atirando prontos nesses bostas. Abrir fogo. Entendido. Pedi aos rebeldes que fizessem reconhecimento dessa área pra gente. Disparar. Pode deixar. Prontos. Abrir fogo. Entendido. Disparar. Pode deixar. Entendido. Disparar. Pode deixar. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Prontos? Fogo, fogo, fogo. Pode deixar. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Não a menos. Prontos? Fogo, fogo, pode... fogo. Entendido. De...
pode deixar. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Ele se foi. Prontos? Fogo, fogo, pode fogo. Deixar. Disparar. Entendido. Prontos? Fogo, fogo, pode fogo. Pode deixar. Disparar. Entendido. Prontos? Abrir fogo. Pode deixar. Prontos? Fogo, fogo, fogo. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Disparar. Pode deixar. Alvo eliminado. Prontos? Fogo, fogo, entendido. Fogo. Oi, amigo. Missão cumprida. Os sicários já eram. Tá tudo limpo pra você. Muchas gracias. Não teríamos conseguido pegar o cofre sem vocês. Só não gastem tudo de uma vez. E não esqueçam de espalhar que o Pulpo ajudou vocês a pegar esse dinheiro. Pra piorar o conflito, não? Bueno, vocês americanos são mais inteligentes do que parecem. Gracias, Yankees. Reúnam-se, pessoal. Entendido. Já acabamos? Merda. Eu fiquei bem animado lá. Salazar deu os nomes de vários cocalheiros que estavam espionando secretamente para a Madre Coca. Se Chaves e os outros vão ter alguma chance contra o cartel, precisamos acabar com esses otários. Eu pedi um veículo para aqui, caralho. Eu vou pilotar.
drone tá no céu. Vejo um segundo alvo. Peguei o terceiro. Aqui está o alvo número 5. Estou indo para a posição. Deixa eu achar uma boa posição. Entendido. Indo para a posição. Localizei o alvo. Entendido. Alvo localizado. Quando quiser. Primeiro alvo abatido. Repito, primeiro alvo abatido. Prosseguindo para o próximo. MEC do segundo alvo confirmado. Vamos procurar o último rato do cartel e acabar com ele. Esse foi o último deles. Vamos embora. Deixem os cocaleiros cuidarem do resto. Bom trabalho em Tabacal. Neutralizar a Madre Coca e o tenente dela jogou a organização ao caos e forneceu uma abertura para os cocaleiros declararem sua independência. Acho que eles vão se revoltar. Já está acontecendo. Os apoiadores da Madre Coca poderiam ter impedido que as coisas saíssem do controle, mas você já cuidou disso. Santa Blanca acabou de perder sua maior fornecedora de coca, junto com todo o seu estoque atual. Isso vai prejudicar sua produção. Entendido. Valeu pelas boas notícias. Vamos prosseguir para a próxima O. Então me desligo. Parece que mais sicários querem participar.
Vai pra lá. Entendido.